pedrão, velho. Oh, meu Deus! Ai, meu Deus! Ai, perdão, meu Deus! Vai perder, meu! Vai perder, do Leão! Vai perder! Vai perder! O poder se acabou, bro. Vai perder! Bora, mais cinco! Aí tem Deus, mano. Aí tem Deus, mano. Aí tem Deus. Bora mais cinco. Não cai. Vamos, bora mais cinco. Bora. Ih, o poder se acabou. Concentra, Deus. Concentra, Deus. Tem que concentrar. Acabou, não. Você é de Deus. Que torta, tá vendo? Acabou o poder. Tá quebrando. Oi. Oi, mãe. Rapaz, calma. Vai. Acabou o poder. Tá quebrando.